Nós temos aqui um tempo para o debate, para questões. Bom dia, professora Petronilha. Eu quero agradecer muito a sua fala. Eu acho que contribuiu demais para o nosso entendimento e esclarecimento. Eu sou Juracilda, sou antropóloga da FUNAI, de Itanhaém, e, lamentavelmente, não temos aqui um auditório cheio de indígenas, porque eles demandam muito por esse espaço. Mas a gente, às vezes, não tem recursos financeiros mesmo para trazê-los aqui, para que eles mesmo pudessem estar representados. Né? Eu admiro muito o trabalho que a UFSCar vem fazendo. Né? É uma primeira experiência, e a gente sabe de todas as dificuldades, né? E achei muito interessante essa sua colocação sobre a forma de perceber dos indígenas, né, e de outros grupos tradicionais, que a gente não busca ganhar do outro, mas estabelecer um consenso, né, porque só desta forma todos estarão incluídos, né? Isso é um pensamento muito indígena, né? Normalmente, quando se trata de alguma coisa com o povo Guarani, que hoje é o maior representado aqui no estado de São Paulo, né? Eles nunca decidem no dia ou na hora, porque é preciso conversar com todos, né? Com a família, com as mulheres, e só depois eles vão dar, então, o seu veredito, se estão aceitando, não estão aceitando, né? E é um caminho muito difícil para eles também estar na universidade, por tudo isso que a senhora colocou, né? Mas é muito necessário, porque se produz, como a senhora também disse, muito conhecimento nessas comunidades. Se a gente as tomasse em consideração, a nossa forma de entendimento seria outra, né? A gente, por exemplo, está num mundo que está em colapso, porque a gente nunca conseguiu prestar atenção nas comunidades, que sempre não quiseram que a mata toda fosse destruída, que a gente ainda preservasse as águas limpas, né? Então, eu acho que sem incluir essas outras formas de conhecimento, nós não temos saída. Então, eu acho que, mais do que um direito, é uma oportunidade para nós conhecer outras formas de representação e de conhecimento que estão nessas comunidades, nessa população. Agradeço. Queria agradecer à professora Petronilha pela brilhante fala e pela explicitação das razões estruturais pelas quais, né, o racismo ele funciona dentro das instituições universitárias, né, sobretudo como uma forma de apagamento do outro e de exclusão social e de controle de recursos sociais, né, recursos educacionais, recursos econômicos. E aí eu fico pensando, né, enfim, numa discussão que foi feita pelo movimento negro ao longo da história, sobre as estratégias indenizatórias, né, a busca de indenização pelos nossos ancestrais que foram escravizados, né, no caso dos indígenas, que foram espoliados das suas terras, pelos eurodescendentes aqui no contexto brasileiro. E eu fico pensando se, para além das estratégias de diálogo e de luta dentro da universidade, se a gente não tem que partir também para estratégias de ação mais direta, né? No caso, enfim, a luta jurídica pela inserção dos negros e dos indígenas, não só nas universidades, como correção mesmo de uma distorção histórica. Porque a gente não está falando, né, quando na fala inicial, né, se a gente tem 73% de brancos, né, nas universidades e menos de, né, 25% de negros indígenas, a gente tem uma distorção em termos de acesso que está para muito além
de um problema na forma de inserção dentro da universidade, né, nos processos de seleção. E eu fico pensando muito na necessidade, às vezes, de uma ação mais incisiva dentro da universidade, porque, por exemplo, aqui na Unicamp, né, a discussão sobre a inserção dos alunos de escola pública, ela foi muito bem aceita dentro da ideologia da meritocracia como uma correção de um problema. Enfim, né, os alunos das escolas públicas tinham um melhor aproveitamento dentro da universidade, eles passaram a ganhar uma pontuação no vestibular como uma correção em função desse aproveitamento melhor que eles tinham dos alunos das escolas privadas dentro da universidade. Então, assim, esse discurso de correção, de uma distorção provocada pelo mecanismo de seleção, funcionou muito bem nesse ambiente meritocrático, né? Então, eu fico pensando se a gente não precisa também de debater mesmo, enfim, outras estratégias mais radicais mesmo para a correção dessas distorções históricas. De fato, começo pela segunda, de fato, as ações afirmativas nas universidades não é uma política a ser discutida unicamente no âmbito da universidade e, a partir dela, outras decorrentes, como já tem ações afirmativas no serviço público. Quer dizer, de fato, é uma discussão da sociedade inteira e, no meu entender, as universidades são o lugar onde essa discussão tem de ser ouvida, né, juntamente com os movimentos sociais, juntamente com os, tem que puxar, movimentos sociais e universidades, puxar para a sociedade como um todo. As cotas nas universidades não esgotam ou não resolvem um problema, mas corrigem significativamente. Quer dizer, vai corrigir, né? Está começando a corrigir. Então, eu concordo que é uma discussão em que os movimentos sociais têm que fazer parte, numa parceria das universidades com os diferentes movimentos sociais, de forma que se aprenda uns com os outros. Quer dizer, os movimentos sociais aprendam com a universidade, mas também a universidade aprendam com as estratégias dos movimentos sociais e com as demandas. A questão é que a gente tem que aprender tudo isso. Nós temos, historicamente, a ideia de que alguns são predominantes e que os outros obedecem ou imitam. Então, nós temos um modelo de sociedade a superar. E eu acredito que é justamente nestas conversas, vejam bem que eu não estou dizendo diálogo, que eu acho que já está meio gasta essa palavra no sentido com que a gente tem. Conversa com a origem própria, né? Que vem de com, claro, e de versar no sentido que eu ponho para fora, eu derramo aquilo que eu tenho, e eu espalho o que eu tenho e o outro espalha o que tem para a gente criar o novo. Não é uma luta de predominância. Eu até não gosto muito da palavra consenso, porque, em geral, consenso, a gente, pelo menos na minha experiência, não sei se não é de todo mundo, alguém que tenha o maior poder de influência ou que fala mais alto, convence de alguma maneira e todos adotam a ideia de um. Mas no sentido de, que eu acho que é esse o sentido indígena, o sentido de que cada um contribui
para essa construção que vai ser uma construção nova. Não é a ideia de um que vai ter, que tem o maior poder de persuasão. Então, novamente, alguma coisa, o movimento social, os movimentos sociais, tanto indígena como movimento negro, devem de procurar a universidade procurar também, para cada um aprender com o que tem. Um não tem que ser predominante. Essa é uma coisa que nós temos de aprender a conversar sem que alguém seja o predominante. E que todos estejam em pé de igualdade com direito de fala, de persuasão. É uma aprendizagem. Realmente, em relação aos indígenas, né, eu gostaria de lembrar, inclusive, a política do bem viver, que está por toda a América Latina, né, que o bem viver, quer dizer, nós temos que o bem viver, mas não é eu viver bem porque eu tenho carro, moro num bairro abastado e tenho um bom salário. O bem viver significa a minha integração com o mundo que faz parte, do qual eu faço parte, a natureza particularmente, e que todos nós possamos viver bem. E tudo isso tem muitos reflexos, inclusive em problemas como as questões da água, né, que para nós está surgindo agora, mas que na Bolívia e no Chile já é uma discussão antiga, sobretudo dos povos indígenas. E tem outra questão que, de certa forma, foi posta no que foi falado, mas que está subjacente às ações afirmativas, e que o parecer do Conselho das Diretrizes Curriculares para a Educação das Relações Étnico-Raciais e para o Ensino de História e Cultura Afro-Brasileira e Africana menciona, citando Frantz Fanon, é muito difícil a sociedade que nós herdamos. A sociedade brasileira, que vem do escravismo, quer dizer, da redução de pessoas a semoventes, do genocídio dos povos indígenas, é tudo muito difícil. Nós temos esta herança. E os eurodescendentes, quer dizer, os descendentes dos que foram, dos que mataram, dos que foram traficantes, dos que foram senhores, hoje, eles não têm culpa, diz o parecer, citando Frantz Fanon, do que fizeram seus antepassados. Não é? Todos nós, de as diferentes descendências que formam o povo brasileiro, nós recebemos, nós herdamos a sociedade que aí está. Agora, nós queremos que ela continue assim? Quer dizer, depende de nós. Então, os eurodescendentes, eles não têm culpa do que fizeram os antepassados, mas eles têm a responsabilidade de mudar a sociedade que aí está. Não têm que assumir uma culpa do que não fizeram. Não é? Não pode assumir. Mas tem uma responsabilidade, porque a sociedade é de todos. E por isso tem a responsabilidade, sim, de participar desse diálogo. Tem que a responsabilidade de quebrar o que está nos desumanizando a todos nós. Isso tem. E essa é uma responsabilidade que todos temos. Agradeço muitíssimo a professora Petronilha pela sua contribuição, que certamente foi importantíssima para o início dos trabalhos, né, desse dia. Petronilha, muito obrigada. Obrigada.